Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou falar sobre o pré-natal e sobre o parto aqui na França. E antes de falar sobre o pré-natal, eu preciso fazer um resumo de como funciona o sistema de saúde público francês. Antes de qualquer coisa, o sistema de saúde público não é 100% público. Para ter direito aos benefícios, você precisa trabalhar, precisa cotizar. E aí, quando você trabalha, você tem um número de inscrição, e esse número de inscrição te dá direito a usar o sistema público francês. É como se fosse o número do SUS. Você se inscreve, tem esse número, depois eles enviam um cartão para você, que se chama Carte Vitale, que é esse aqui. Nesse cartão tem a sua foto, seu nome, o sobrenome, o número de inscrição e é isso, basicamente isso. Se você não trabalha na França, você pode ser dependente do seu companheiro ou companheira. Então ele vai declarar você no sistema de saúde francês, falando que você é dependente dele. E aí você também vai ter direito a esse número de inscrição e esse cartão que eu mostrei para vocês, que é a Carte Vitale. Se você é estudante, você também tem direito a se inscrever no sistema de saúde francês. Você, quando chegar na França, tem um processo para fazer a inscrição. Você faz a inscrição e também recebe esse cartão para ter direito a usar o serviço público francês. Então, com esse número, você tem direito a ir ao médico e receber o reembolso, que é em torno de 70% do valor da base do médico. E por que eu falo base? Porque existe uma tabela de preços das consultas e tem médico que só cobra a base ali, que é o caso do médico de família, por exemplo, e tem médico especialista que cobra a mais pela consulta. Ele tem o direito de cobrar a mais, mas a Sécurité Sociale, que é o sistema de saúde público, só reembolsa em torno de 70% do valor de base. E para ter direito ao reembolso do resto que você pagou, você precisa ter um plano de saúde privado. Se você trabalha, esse plano de saúde é obrigatório, então a empresa vai fazer para você. A empresa vai inscrever você nesse plano de saúde porque a empresa paga 50% e o empregado paga 50%. Ou em alguns casos a empresa paga 60%, o empregado 40%. Isso depende da empresa. Aliás, a empresa faz um contrato com o plano de saúde e ela decide quanto ela pode pagar quanto ela quer pagar, mas é no mínimo 50%. E aí, dependendo do especialista, você consegue o reembolso total, 100%. Depende do contrato que a empresa fez com o plano de saúde. Em alguns casos, você acaba pagando um pouco do seu bolso. Então, por exemplo, um especialista aqui, digamos que é ginecologista, eles vão cobrar no mínimo 70 euros, 80 euros pela consulta. Tem a base que eu falei para vocês, o preço da tabela, que eu não vou saber agora, mas digamos que seja 40 ou 50 euros. Então, a Sécurité Sociale vai te reembolsar 70% baseado nesse valor da tabela, e o restante é o plano de saúde que vai te reembolsar. E aí, esse reembolso pode chegar a 100%, ou pode chegar a 90% ou 80%, depende do contrato que foi feito com o plano de saúde. E agora falando sobre o pré-natal na França. Quando você descobre a gravidez, você não precisa ir ao médico assim que você descobrir. Você pode ir por volta da sétima ou oitava semana, que é mais indicado, porque nesse período vai ser possível ver o embrião, ver se tem batimento cardíaco. E o procedimento aqui na França é que você precisa declarar a gravidez se você quiser beneficiar do sistema de saúde público, que é o seguinte: o parto é gratuito se você declarar a gravidez, as consultas são 100% reembolsadas, de acordo com a base que eu falei, de acordo com a tabela, a partir do sexto mês. Então, para isso é necessário declarar a gravidez. E para declarar a gravidez, você não precisa declarar tão cedo. Você pode fazer no início, que foi o meu caso. Eu declarei quando eu estava com 7 semanas, entre 7 e 8 semanas. Aliás, não fui eu quem declarou. É o médico que faz a declaração no site oficial. Ele coloca as informações e declara que você está grávida. E essa informação é enviada para o sistema de saúde francês, que é a Sécurité Sociale, e eles vão tratar o seu dossiê
como maternité, maternidade. Você tem até 14 semanas para declarar a gravidez. Se você não declarar, provavelmente você não vai ter direito ao parto gratuito. Você também não terá direito às consultas gratuitas a partir de 6 meses. Então, é essa a regra. Você não é obrigada a fazer ultrassom no primeiro trimestre. É claro que é indicado que você faça, mas não é obrigatório. Eles indicam que você faça essa ultrassom para verificar se está tudo bem com o bebê, e caso tenha algum problema grave e você não queira levar a gravidez adiante, você pode interromper, porque o aborto é legal aqui na França. Então, por isso que eles indicam que você faça essa ultrassom de 12 semanas. Bom, e foi isso que eu fiz, né? Com 7 semanas, entre 7 e 8 semanas, eu fui ao médico. Ele viu o embrião, ele viu que tinha batimento cardíaco. E aí ele declarou a gravidez. Eu recebi essa informação da Seguridade Social dizendo que eles receberam a informação que eu estava grávida e eles me enviaram uma carta, calendário, eles chamam de calendário, sabe? Mas é com o período da minha licença maternidade. Então eles indicam de tal data a tal data você estará em licença maternidade. E aí eu enviei para minha empresa esse calendário com as datas da minha licença maternidade, junto com o certificado do médico falando que eu estava grávida e que a data prevista do parto era tal data. Outra coisa importante quando você descobre a gravidez é escolher a maternidade. Então você precisa fazer um pedido de inscrição. Tem um site oficial que eu vou deixar aqui no box de informação. Você precisa se inscrever em 3 maternidades onde você quer ter o bebê. Eles vão analisar se tem vaga pro período que você vai ter o bebê e eles aceitam ou não esse seu pedido. E o ideal é que você faça o pedido em até 12 semanas, porque depois vai ficando mais difícil para conseguir vaga. Foi mais ou menos o que aconteceu comigo. Eu me inscrevi, eu estava com 11 semanas e aí eu fui no site oficial, fiz meu pedido e eu não consegui. Não consegui vaga. E aí eu fiquei um pouco preocupada, né? Porque se você não tem vaga no hospital, como é que você vai ter o bebê? É claro, se você não tiver conseguido se inscrever em nenhum hospital e chegar o dia do parto e você for para um hospital que você quer, eles não têm o direito de recusar você. Eles normalmente aceitam a grávida, né? Porque tá em trabalho de parto. Mas o ideal é que você consiga se inscrever antes e fazer o acompanhamento. Ou no hospital que você escolheu, né, na maternidade, ou então você pode continuar fazendo seu pré-natal com o médico que você está acostumada, o seu médico ginecologista ou seu médico de família. Você pode fazer o acompanhamento e só depois, no final da gravidez, fazer o resto do acompanhamento na maternidade que você escolheu. Bom, eu estou falando de hospital público, né? Eu tentei me inscrever em hospitais públicos, em maternidades públicas, porque são as melhores aqui, são bem conceituadas, mas como eu não consegui vaga, tentei me inscrever em outras maternidades públicas, mas antes disso eu me inscrevi em uma maternidade privada, que é um hospital, né? Tem um serviço de maternidade, mas é um hospital. É privado, mas é privado sem fins lucrativos. Então funciona um pouco como um público, tipo, eu não pago nada pelo parto, não pago nada pela estadia. Se eu escolher dividir o quarto com outra pessoa, eu só pagaria o quarto individual se essa fosse a minha escolha. E é um hospital, uma maternidade que eu conheço, já precisei ir nesse hospital uma vez e eu gostei bastante, então eu solicitei minha inscrição nesse hospital privado e eles aceitaram. Uma coisa muito importante aqui na França é que as maternidades são classificadas por níveis. Então, maternidade de nível 1 é para uma gravidez normal, sem risco, sem grandes riscos. E maternidade de nível 2 é quando a mulher corre o risco de ter o bebê prematuro, quando o bebê pode nascer em torno de 33 semanas. E maternidade de nível 3, que é para gravidez complicada e que a mulher pode ter o filho a partir de 25 semanas. Eu tinha escolhido no início uma maternidade de nível 3, porque eu estava com medo, né, no começo da gravidez. Mas aí meu médico privado, né, que eu sempre vou, ele falou pra mim que
eu não teria, eu não tinha problemas com a gravidez e que eu poderia me inscrever em uma maternidade de nível 1. E se caso eu apresentasse algum problema, aí sim ele poderia me transferir para outro hospital. E aí foi aí que eu pensei direito e pensei, ok, ele tem razão. Se surgir algum problema, eu sei que o hospital vai me transferir. É claro que seria melhor estar em uma maternidade de nível 3, pro caso de algo acontecer. Mas se a gravidez está indo tudo bem, não há necessidade de ir para um hospital desse nível. Por isso que muitas vezes eles recusam a inscrição da grávida, porque estaria tirando o lugar de outra grávida que tem um problema sério. E o resto é basicamente igual ao Brasil. Você pode fazer 3 ultrassons durante a gravidez, a ultrassom do primeiro trimestre, do segundo e do terceiro. Você pode fazer o pré-natal com o seu ginecologista privado, você pode fazer com o seu médico de família, se você preferir, ou pode fazer com uma sage-femme, que é meio que uma enfermeira obstetra. E caso você não queira fazer com nenhum desses três, você pode fazer direto no hospital, onde você vai ter o bebê. E na maternidade, o acompanhamento é feito por uma sage-femme, se a gravidez for simples, não tiver nenhum problema. Ou então por um ginecologista, se caso a mulher tiver algum problema, se o bebê apresentar algum tipo de problema. Na ultrassom no primeiro trimestre, é igual ao Brasil, eles vão verificar se o bebê tem alguma malformação. Eles fazem também um exame de sangue, se a grávida quiser, não é obrigatório. É um exame que eles analisam a possibilidade, os riscos do bebê ter alguma malformação. A ultrassom do segundo trimestre é a ultrassom que eles vão verificar mais uma vez se o bebê está bem, se tem alguma malformação. E é nessa ultrassom do segundo trimestre que eles falam sexo. Aqui é muito raro o médico falar antes, porque tem muito risco de dar erro. Então eles preferem falar nessa ultrassom do segundo trimestre, que é em torno de 22, 23 semanas, mais ou menos. E por último, tem a ultrassom do terceiro trimestre, que também vão verificar se o bebê está bem, vão verificar o peso do bebê, vão fazer uma estimação do peso do bebê no final da gravidez. Bom, e agora falando sobre o parto na França. A maioria dos partos aqui na França é um parto normal, um parto vaginal. A cesárea é feita em caso de necessidade. Então, se a mulher tiver um problema de saúde, se tiver alguma complicação na gravidez, é possível fazer o parto cesárea. Se não tiver nenhum problema, o parto é normal. Para ajudar as mulheres nesse processo, o sistema de saúde francês oferece um curso gratuito. São 7 aulas. Esse curso é como se fosse uma preparação para o parto. Então, você pode fazer esse curso no privado com uma sage-femme, que é uma enfermeira obstetra. Ou você pode fazer no hospital que você vai ter o bebê. Então são 7 aulas, eles explicam todo o processo do parto, do início da gravidez até o final. E esse curso é ótimo para quem não sabe nada sobre parto, para quem não sabe como vai ser, principalmente para os pais, né, para os papais, porque eles não têm muita noção de como vai ser. Então é super importante. Eu estou fazendo esse curso, eu já fiz 4 aulas. Então faltam 3 que eu vou fazer agora em junho. Tá sendo muito bacana, o Jeremy tem ido comigo. Bom, e sobre o parto normal, você pode fazer o parto com anestesia ou sem anestesia. Isso é uma escolha pessoal. Tem hospital que oferece outros meios para ajudar a mulher no trabalho de parto. No hospital que eu escolhi, por exemplo, eles oferecem também um tipo de gás que você respira durante as contrações, que pode ajudar. Não sei, vamos ver como é que vai ser. E tem a anestesia que você pode pedir se você quiser. Muitos hospitais têm também uma sala que eles chamam de salle nature, é tipo uma sala natural, digamos assim, que tem banheira, que aí você pode usufruir. Mas eles não têm muitas opções. Depende do hospital, mas deve ter uma sala ou 2 salas assim. Então, se você quer ter um parto mais natural possível, você pode pedir para ir para essa sala, se ela estiver disponível no dia do seu trabalho de parto. Ou você pode ficar em uma sala normal. Bom, gente, então foi isso. Como vocês perceberam, né, meu parto vai ser um parto normal. Eu não tenho uma escolha. Eu não posso escolher ter um parto cesárea.
E também eu tenho lido bastante sobre parto, tenho estudado sobre o assunto. E o parto normal é o mais indicado para a mulher e para o bebê. Então eu estou me preparando para isso. Eu tenho feito yoga, eu tenho feito exercícios, eu tenho me alimentado bem. Estou me preparando para o parto normal. Com anestesia ou sem anestesia, eu ainda não sei, vai depender do momento. Sobre isso eu não quero pensar muito, eu estou me preparando fisicamente e psicologicamente pro dia. E é isso, estou ansiosa já. Comecei meu oitavo mês, né? Estou com 32 semanas e agora falta pouco para a chegada do bebê. Ele vai chegar em julho. Bom, é isso, espero que vocês gostem e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Ah, já esqueci de mostrar a barriga, né? Estou com 32 semanas. Deixa eu ver se eu consigo mostrar, mas vai cortar minha cabeça. Aqui, ó. Bom, é isso. Espero que vocês gostem e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!